que dar a mão, hein? Não precisa? É, e assim, vamos que vamos.
E vamos descarregar a carga, né? A Lilica ajudou, a Lilica? A Leste também foi. Subi lá agora. Tacho fala, né, mãe? Você viu que tá parando de fazer barulho? Agora já tá parando o barulho. Quando vai parando, que vai ferver, né? Ó, vai borbulhar. Ferveu a coisa. Tudo sujeira, né? Sujeira. Ó. Não, hoje acho que tá melhor.
Você quer fazer já com isso? Dá maior, vai. A gente diz aí, em soluços você dizia: amor, que saudade. Canta tu isso mesmo, vai. De repente, em menos de minuto, você se transformou no mundo e logo desapareceu. Você se transformou no mundo. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Ah, ó, vou pedir um a um agora e vai ter que sair. Ai, Jesus. Aqui em casa tem até o LP, deu o disco dele aqui. É? Amado Batista. Ai, Jesus. Solta a voz aí, vai. Princesa, a deusa da minha poesia, ternura da minha alegria, nos meus sonhos quero te ler. Vai, princesa, a musa dos meus pensamentos, enfrento a chuva. Pra poder um pouco te ver, princesa, a deusa da minha poesia, ternura da minha alegria, nos meus sonhos quero te ver. E a Rosana filmando, princesa, a musa dos meus pensamentos. É, a Rosana também é a mais batida. Pra poder um pouco te ver. Maravilha. E cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, ser desejada, uma joia cobiçada, mais lindo dos troféus. Oh, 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 quase sempre tem razão, e a razão que sempre vence, nunca teve coração. O amor é como um dia, é a luz na escuridão, traz de volta a alegria. Traz de volta a alegria onde existe solidão. Solta a voz aí, vai. Uou, uou. Todo mundo chorando, vai. Uou.
Jesus.